meu estado psicológico, depois de um dia de treino, depende de como foi meu treino. Eu, infelizmente, eu queria não ser assim, mas eu levo meu treino pra casa. A gente, como ser humano, a gente tem uma cabeça que é muito complicada, né? A gente passa por muitos processos durante a nossa vida inteira, que são processos de transformações internas e externas. É muita influência externa de muita gente, né? Uma pessoa normal e um atleta, ele tem que lidar com uma cobrança dele, uma cobrança do clube, a cobrança do técnico, a cobrança da família. Então essas coisas, elas geram uma pressão muito forte em cima da gente, né? E a maneira mais fácil que a gente tem de lidar com isso é fazer um acompanhamento psicológico. Eu vou dando ferramentas para eles aprenderem a lidar melhor com aquela situação. Dentro do treinamento mental, eu trabalho com eles. Primeiro é a respiração, que é onde o atleta, ele vai buscar ter aquele equilíbrio, ele se acalmar, tá? Para poder esvaziar a mente e pensar até melhor nas situações, do que ele tem que fazer, nos problemas que estão acontecendo. Trabalho com o relaxamento, visualização, onde o atleta, ele vai visualizar não só a técnica dele, mas também o lado emocional, em que sentido? Dele estar bem naquela competição, dele estar bem naquele treino, ele confiante, com uma boa postura. Eu gosto muito de trabalhar com o que eu chamo monólogo interno, são as palavras de enfrentamento, para justamente ele poder aprender a reverter o pensamento negativo para o positivo. Mas antes, é importante o atleta se conhecer. A Juliana tem um problema de quadril. Ela, assim, eu conversando com ela, depois da última gravidez, ela fez uma diastase abdominal que o abdômen afastou. É uma lesão comum nas gestantes e pós-gestação. E ela falou que fez um reforço que foi muito importante para ela pós a gestação e para ela voltar para a atividade. Mas também gerou uma sobrecarga grande na lombar. Então, a gente fica ali também dando uma atençãozinha para essa lombar dela. Minha lesão está ótima. É mais em relação ao tempo de voo. Né? Eu já voei muito. Então, quando eu tenho uma lesão e eu tenho que voltar para minha forma de fazer os saltos para a competição, esse meu tempo é menor do que uma outra pessoa, porque eu tenho muitas horas de voo. Eu acho que, no geral, ela já está quase 100%. Então, não tem atrapalhado muita gente nos treinamentos. De vez em quando, eu acho que o que está atrapalhando mais, no caso, seria o frio. Porque a gente está treinando bastante intenso ainda, com frio, então a gente fica com a musculatura um pouco mais dura. Ontem eu já fiz uma outra abertura e deu certo, mas aí agora eu tenho que ter confiança de fazer essa abertura sempre, porque essa abertura, ela é mais complicada. A outra, por mais que eu tenha errado, assim, caído de barriga, eu consegui ver as duas voltas. E nessa que eu faço agora, eu só consigo ver uma volta e a outra eu tenho que abrir quando eu sentir que eu tô no duplo. É você que vai ter que buscar o teu caminho ali na hora. O tempo tá certo, a saída foi certa, é isso mesmo. É isso que eu quero que você fale, o que você tá fazendo, porque agora você tá abrindo, tá procurando o teu pé. Aí você vê que se você faz isso, o que acontece? Para. É, não, falta não, ele para, tá certo, ele para. Ele só vai continuar se você procurar água. Aquele exercício da entrada que a gente faz o abdômen e vindo procurando água. Aí você é obrigado a forçar o salto, você domina o salto. Não é o salto que tu domina. E antes eu não sabia onde eu tava abrindo, agora eu já sinto antes de abrir. Eu vejo primeiro e no segundo eu abro sentindo onde eu tô. Hoje eu tava treinando, eu duplimei revirado grupado, né? Que aí começa de costas pra água, mas salta de frente pra plataforma. E hoje eu não tava conseguindo fazer ele bem, porque eu tava cansada. Esse salto é o mais difícil pra mim, então se eu tiver cansado ou não tiver bem, ele sai com muita dificuldade, às vezes nem sai. Já tá fazendo o melhor. Não tem condição de fazer bem. Só que como outra hora física, essa semana foi bem pesado ali, não encaixa mais esse salto. E ela não responde. Você vê aqui, mesmo explosão, mesmo você, e eu sei que ela tá forte. Eu sei que ela tá forte, porque quando ela vem, salva, Maria, descansa do músculo, ela fica sempre também.